Senhoras e senhores, saudações! Aqui que vos fala é o Neto. Estamos falando da Águia Automecânica de Sinop do Mato Grosso e vamos começar mais um BDM, Bastidores da Mecânica 4x4. Mas você já deu like no vídeo? Eu sei, o BDM é o seu canal preferido de automóveis do YouTube. Então, se é, dê like no vídeo, se inscreva no canal. Vamos lá! Só vou aproveitar, se sinta à vontade para dar like nesse vídeo. Afinal, nós somos uma oficina especializada em caminhonete a diesel, você sabia? Isso! Principalmente da linha Toyota. Por isso que eu estou a caráter aqui com meu boné Hilux Expedition. E também, devido à demanda, graças a Deus, abrimos nosso leque de, nosso portfólio de serviços para os carros a gasolina. E contratamos mecânicos que entendam nessa área. E hoje começamos um BDM 4x4 falando de um carro a gasolina. Inclusive serão três carros a gasolina na sequência, que são um Citroën, Picasso, Chiara. Vamos ver esse carro aqui, é Picasso ou é Chiara? Ou é um Chiara modelo Picasso? Como é que é? Quem manja dos franceses aí, fala, fala aí nos comentários. E um Honda City, que vocês viram no vídeo anterior. Precisa trocar os quatro bicos, pessoal. Não teve escapatória. E uma Estradinha. Também chegou a fazer revisão brutalzinha. Vamos lá. Aqui no Citroën, galera, dá uma olhada. Aquele suporte do motor quebrou. Essa parte de alumínio aqui a gente mandou no torno. Recuperou a rosca. Essa peça aqui, ó. Estamos fazendo a fixação no motor agora. A correia dentada é nova. Então não precisa trocar. Inclusive foi trocado em outra oficina. Eu não sei nem se foi isso que pode ter acontecido. Se bem que quebrou o suporte, né? Chegou um suporte novo da Monbezani. A gente vai colocar já no veículo. Então aqui no Citroën já está caminhando a fixação do motor, galera. O Honda City está aqui no meio. Ó, ele está no meio assim, pessoal, porque é onde, graças a Deus, não tem lugar para a gente guardar esse carro. Ó, dá uma olhada. Estamos sem box aqui na oficina agora para guardar o carro. Veja. Então por isso é uma ampliação lá do barracão, beleza, galera? Como vocês viram, vai ser preciso trocar os quatro bicos aí, vocês viram no vídeo anterior, do teste dos bicos. Aí vai ter que ser trocado. Na restauração, eu acho que esse carro aqui, pessoal, ele já assumiu um outro patamar, não é nem mais revitalização, é restauração. A gente tirou a frente aqui, ó, do condensador do ar e tudo, para acabar de ajeitar, lavar, pintar. Enfim, estamos dando aquele talento. O Alex estava mexendo aqui no para-choque traseiro, turma. Olha, cara. Que beleza, galera. Olha o para-choque aí. Nossa, cara. É muito show esse para-choque. Que é isso, hein? Rapaz. Show, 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 show. Suporte novo. Suporte aí, tá vendo? Muito show, cara. Esse carro tá ficando lindo, velho. Tá ficando lindo demais, cara. Aqui nas peças, né? Aquelas peças, aquela miudeza. Eu vi uma coisa interessante aqui, ó. Deixa eu procurar aqui. O adesivo, pessoal. SR5. Aqui ele. O adesivo SR5 também veio original. Vai ali na tampa traseira. Opa, vai bem aí, ó. O adesivo. Só que o adesivo eu vou guardar dentro do carro, dentro do manual ali no porta-luva. Por quê? Porque vai ser, esse carro vai receber um banho de tinta. Então, vou deixar para colocar depois. Aqui está a estradinha que o menino chinês está revisando, que eu acabei de falar para vocês, dos carros a gasolina que a gente está mexendo. E aqui já vai ser feito. Qual é o serviço dele aí, chinês? Só pastilha de óleo filtro. Ah, pastilha, óleo e filtro, né? Revisão leve, pessoal. Vamos dar aquela aí, faz um reaperto. Passa um sebo de carneiro nos vidros e tal e coisa e coisa e tal. Aqui a Hilux, revisão brutal. Vocês acompanharam aí o menino chinês lavando o espelho, né? Vocês viram o talento que ele deu. Só dá menino chinês nesse vídeo, hein? Você viu o talento agora, a sapata nova, montada, certinho, bonitinha.
dos dois lados. Essa lavagem do espelho, pessoal, é o nosso protocolo de serviço, tá? Você já acompanha o canal aí, vocês sabem. Ah, será trocado os cabos de freio de mão. Colocado original. Sapato freio, espelho bem lavadinho. Na frente aqui tá pronto. Suspensão tá pronta. Bieleta, pivô, amortecedor trocado, coifa, buchas de bandeja. Vamos lá, para quem não sabe, pessoal, bucha de bandeja, amortecedor dianteiro, bieleta, pivô superior, coifa da homocinética, essa foi trocada. Coifa da trezeta, não foi trocada, tá boa. E vamos confirmar com o cliente, vai trocar o óleo do câmbio, galera. Beleza, turma? Então esse S10 está esperando o motor de partida agora, pessoal. E aqui o Citroën. A tampa do motor do Citroën e o coletor do Honda, pessoal. Trocar os bicos. Honda Ivetec. Beleza. Então é isso aí, turma. BDM no ar. Dia de quinta. Esse, como vocês sabem, eu gravo na quinta e na sexta-feira. E vai ao ar no sábado de manhã. Tranquilo? Sábado depois do almoço. É o tempo dele renderizar e eu botar para ele subir. Então é isso aí. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Tá pintando a águia lá. Vamos dar para ver a pintura da águia. O Zé teve que fazer. O Zé Pintor teve que fazer um serviço fora. Ali, ó, tá pintando ali o quadrado. Olha lá a águia lá. Olha o formato dela ali. Ficando bom, não tá? Beleza. E o Jaromeu fazendo barulho agora. Olha o Jaromeu ali. Mais uma etapa pronta na revitalização da Toyota Hilux. Os pneus foram instalados. Já vamos tirar do elevador agora para fazer a parte de acessório. Coxinha de cabine, ó, já tiramos o da frente aqui. Vamos limpar certinho ali, fazer. Acabar de limpar essas peças que estão sujas aí. O motor tá no lugar, pessoal, montado. O para-choque traseiro, pessoal. Você viu como é que ficou top esse para-choque? Dá uma olhada. Esse para-choque traseiro, cara. Ficou muito show, rapaz. Olha aí. Que traseiro. Que top, galera. Muito bom. Muito bom. Os pneus com as rodas. Pneus novos, rodas pintadas. Para-barro. Vocês viram aqui que a gente desenhou 4WD. Agora vai fazer a parte de interna ali, pessoal. De painel, enfim, mexer em tudo. Olha aí, rapaz, pintou até o reservatório do hidráulico. Esses meninos não trocam por nada. Já trocou o fluido de freio hoje, sangrou o freio, trocou os fluidos, tá novinho, certinho aí, ó. Agora começa a parte de montagem aqui, galera. Show, né? Uma palavra para essa caminhonete aí, o serviço dela. Nota 10. Entendeu? Uma palavra, nota 10. O francês está no elevador. Citroën Ciara Picasso. Vocês viram ali a montagem do motor certinho, bonitinho, galera? Colocamos uma peça nova, certo? Não vou falar a marca, por quê? Pessoal, estourou na partida, dá uma olhada. Olha aí. O coxim quebrou no momento da partida, pessoal. Olha que coisa bizarra. Eu vi peça durar pouco, agora peça não durar nada. É a terceira vez na minha vida que eu vejo peças não durar nada. As outras duas vezes eram peças da China, que não duraram nada, ou seja, estragaram dentro da oficina, no momento da partida. Foi o que aconteceu aqui com o francês. Não durou nada, galera.
Agora tá no elevador aí, vamos, tirou fora, vamos abrir, surgiu essa vaga no elevador aqui. Vamos ver o que a gente faz. Esse carro não é revisão, tá, pessoal? Esse carro aqui trocou a coifa da moça cinética, coifa da 300 e... E a coifa da 300 a gente tem que colocar de outro carro lá porque não tem original. Sabe quanto que é a coifa original dessa aqui, pessoal? Uma coifa dessa 300 aqui, original. Sabe quanto que é o valor? R$450. R$450 uma coifa. Tem base um negócio desse? Não tem, cara. Não tem como alguém me explicar que de Hilux. De Hilux é 90? Não entendo. Depois vem falar que Toyota é cara a manutenção, né? Mas vamos lá. Vamos trabalhar. A Hilux da revisão brutal também está pronta agora, ó. Como eu mostrei pra vocês, pessoal que não conhece, às vezes é leigo no assunto. Essa peça aqui que eu tô com a mão em cima, mola. Mola helicoidal. Ou aspiral. Amortecedor dianteiro. Pivô superior foi trocado. E o pivô. Bieleta. Ela faz a conexão da suspensão com o estabilizador. Bucha do estabilizador trocada. E bucha da bandeja trocada. Beleza, turma? E na S10 aqui, pessoal, tá pronta. A carga de direção ficou boa. Motor de partida ficou bom. E estamos procurando a falha, pessoal. A falha realmente não parou, não. Eu acredito que teremos uma nova saga à vista aí, galera. E o menino chinês tá no comando dessa nova saga ali. Olha lá ele testando, fazendo um teste ali. Menino chinês, o que você tá fazendo aí? Mexendo ali? Não tá fazendo nada, menino chinês? Aham. Vai pro vídeo, hein, Cida? Testar a válvula. Vai testar a válvula? É. Aí, o menino chinês aí, ó. Falete! O Rondinha, pessoal, tá esperando chegar os bicos, tá? Então vamos esperar chegar o bico aí. Ó, pessoal, a equipe águia ali, Dona Nilde ajudando a empurrar. Esse povo é de ouro, gente. É o povo de ouro. Não troca por nada nesse mundo esse povo, gente. E a revitalização, cara. Olha aí. Rapaz, tô querendo comprar esse carro do homem. Será que não vende, não? Senhoras e senhores, bom dia. Estamos aqui na sexta-feira gravando a segunda parte do BDM de sábado, pessoal. E sabe por que eu estou com essa cara de pão doce assim tão feliz? Hã? Olha essa Hilux aqui. A Hilux, vocês sabem que eu e a Toyota, nós temos uma história em comum, um marcou a vida do outro, coisa e tal. Mas esse carro aqui é mais do que especial, pessoal. Esse carro aqui é do João Felipe. Ele é inscrito nosso e veio de Cuiabá e trouxe o carro para fazer serviço com nós aqui. Conosco. Minha mãe pega na orelha se eu ficar falando com nós. Mesmo. Também, problema. Tem que falar certo. João, aquele aqui. Tudo bom, galera? Bom demais. Tá gostando do atendimento, João? Muito bom, transparente. Os mecânicos aqui, gente boa pra caramba. Explica, fala o que tem que fazer, o que tem que fazer. Perfeito, 100%. Muito limpinho, muito organizado, muito certinho. Beleza, pessoal, vocês estão vendo aí? E o João Felipe, galera, ele veio daquele... Deixa eu arrumar esse celular aqui, pera lá. E o João, pessoal, ele veio do... através daquele vídeo da troca de óleo do câmbio da Hilux. Você assistiu esse vídeo? Clique aqui, ó. E assista esse vídeo. Aí ele viu o vídeo, viu o nosso procedimento de troca, viu a diálise que a gente faz com o óleo, o procedimento de limpar o cárter, de trocar o filtro. E ele comentou conosco aqui agora, a gente falando tudo, ele falou que nunca ficaram para ele que esse óleo tinha que ser tirado dessa maneira. Aí a gente trouxe aqui, os pessoal já estão agarrados na orelha do bicho. Tá o Freshneg ali, ó. Fredneg, dá uma alô pra galera aí, agora que eu sei que é um menino que gosta de sair no vídeo. Aí, ó, viu? Você tá até dando joinha já. E, ó, já tirou o cárter, já lavou, já trocou o filtro e já tá colocando de volta. Vamos fazer a troca do óleo agora, pessoal. Muito bom, né? Muito bom, prestígio. Aí tem o Alessandro Barbosa, que falou que queria trazer o carro aqui, mas tá meio longe, só uns 3 mil quilômetros. E eu tô negociando, pessoal, com um inscrito do canal de Brasília para trazer o Corolla dele aqui para fazer o motor. Então, pessoal, BDM de Norte a Sul,
Muito obrigado a todos. E o João Felipe, mais do que especial a visita dele, ó. Ele trouxe, o João Felipe está aqui e trouxe a digníssima mãe dele. Tudo bem com a senhora? Tudo bem, graças a Deus. Tá gostando da oficina? Muito bom. O meu filho já é a segunda vez que traz a caminhoneta dele aqui. Ele disse que o serviço é de primeira, tá? De parabéns vocês todos, os mecânicos. Somos bem recebidos aqui. Muito obrigado. Oh, que é isso, hein? Você viu aí, pessoal? PDM aí. Tamo junto, galera. Então faz isso. Você é de Cuiabá, você tá apenas 1000 quilômetros, traz aqui na oficina, traz na Águia Automecânica o seu carro, pessoal. Beleza? João Felipe, gente boa, cara. Gente boa mesmo. A gente tá trocando ideia aqui. Gente como a gente. Beleza, turma? Então é isso aí. Aquele abraço e vamos caprichar no serviço dele, hein? Bora lá. Então, turma, aí, ó, o carro do João Felipe, fazendo a troca de óleo do câmbio. Você já conhece o protocolo da troca de câmbio, ele está acompanhando aqui. A gente trocou o filtro do câmbio, trocou e limpou os ímãs, fazendo todo o protocolo. Olha o óleo do carro dele, do câmbio. Como é que tava, galera? Agora estamos. Vou ficar aqui desse lado aqui por causa da iluminação. Olha o Alex aí, ó. Ele aí, ó. Flash neg. Pega agarrado na orelha do bicho. Colocando o óleo lá no câmbio. Provisão lateral. O milionário tá ali dando apoio moral, ó. Aí, pessoal, ele já aproveitou e já fez a troca do óleo da transferência, da tração. Já tá vendo uma troca de fluidos quase que total aqui no carro dele. Pelo BDM, pessoal, né? Bom, hein? Dá um, né? Dá um upgrade. Essa semana eu tava meio chorando as pitangas aí, mas agora já voltou tudo, aquele primeiro amor. Sabe o primeiro amor? Pois é, voltou com tudo agora. Beleza, galera. Hilux, pessoal, do nosso inscrito João Felipe, cara. Muito top. Hoje foi uma sexta-feira especial. Tinha que ser na sexta, né? Pro óleo de câmbio. Tira completo o fluido de freio pra ele ali, tá baixo também. O fluido de freio tá um pouco baixo, a gente vai completar também. Aí na próxima viagem que ele fizer, nós vamos fazer uma troca de fluido de freio, de fluido da direção, aqui do radiador. Vamos ver essa outra parte dos fluidos do carro. Beleza, turma? É isso aí, ó. Hiluxona. Top. Então é isso aí, turma. Tá aqui o João Felipe. O serviço dele acabou, graças a Deus deu tudo certo. Tá indo embora. Já tô com saudade dele. Tá saindo, já me deu saudade. E ele mora em Cuiabá, como eu já disse antes. E ele tá sempre aqui em Sinop. Passando e falando, fazendo o serviço dele aqui. E falou que daqui uns 40 dias já parte de novo fazer uma outra parte do serviço, beleza? Gostou do atendimento? Muito bem atendido, muito, os mecânicos muito educados, muito simples, ótimo, recomendo para todo mundo que tem uma Hilux. Parabéns. Cara, muito obrigado. João Felipe, para você, para sua família, aquele abraço. Falou, pessoal. Até mais, pessoal. Alô! Hilux revisão brutal, pessoal. O milionário tava agarrado na orelha dela.
Ele agarrou na orelha da revisão e na orelha daquele atendeu o cliente também, trocou óleo rapidinho, o cliente tava com pressa, o inscrito, pessoal. Que legal, hein, galera? Que legal! E aqui, nessa revisão, como ela é brutal, trocando o óleo do câmbio, ou o óleo dela, e fez o mesmo procedimento nosso. Tirou o cárter, trocou o filtro, lavou os ímãs, trocou a junta, o talento que a gente dá, pessoal. Agora o carro tá aí no elevador, tá esquentando o óleo pra gente ver o nível. Por isso que ele tá ligado aí no elevador, beleza? Aí ele tá esquentando o óleo do câmbio pra gente ver o nível na temperatura certa. O Missier tá aqui no Citroën. Fala aí, Missier, trocando beleza? Embaixo também aí? Não é que dá um grau aqui no coxinho aqui do Citroën aqui. Beleza. O Rondinha tá esperando os bicos. Rondinha esperando o bico chegar. A Garbosa aí. Vou fazer o rancho. O rancho da oficina. Açúcar, café, mortandela, papel higiênico, margarina. Aqui está ele. Fresh Neg. Agora ele tomou gosto, pessoal. Toda hora ele fala assim: Xonetão! Que moeu, Xonetão! Né, Fresh Neg? Só que não. É verdade. Olha aí o menino caprichoso de pilares aí, ó. Desmontou todo o carro por dentro agora. Vamos dar aquele talento aqui dentro. Eu comprei até uma lanterninha nova pra ele, ó. Lanterninha bonitinha, azulzinha. Comprou um celular novo, ó. Celular novo. Tirando o painel agora. O carpete, pessoal, tá zero. Impressionante a qualidade desse carpete aqui. Tá desmontando o painel pra gente fazer um reaperto dele. Tirar alguns barulhos e dar uma limpada nele. Hilux 2.8. Olha o motor montado. Vocês já estão vendo. É isso aí. Aí o rancho. Sabão em pó, leite, mortandela, café, copo descartável. Margarida, meninas, dá um alô aí, menino. Aí, pessoal, tá assentando o piso agora. É isso aí, ó. Assentando o piso. Pessoal, que dia legal hoje, hein? Que dia, cara. Foi uma sexta-feira especial hoje, pessoal. O João Felipe, como eu disse pra vocês, essa história eu vou contar de novo. Ele assistiu o vídeo da troca do óleo de câmbio da Hilux, gostou do procedimento, gostou do nosso jeito de trabalhar, mora em Cuiabá, 500 km de distância. Como ele tem negócios aqui, trouxe o carro aqui, fez a troca de óleo de câmbio aqui e já agendamos para a próxima viagem dele fazer uma troca de fluidos do carro. Beleza, pessoal? João Felipe, a mãe dele que estava junto, para vocês, para toda a família de vocês, aquele abraço. E o BDM no ar é por causa de pessoas como vocês, pessoas especiais. Falou, turma? É isso aí, tamo junto. S10 2018, pessoal. LTZ. Só não vou falar que é aquela Midnight, porque não é a Midnight, porque a Midnight é preta, mas essa aqui é top, pessoal. A gente tem um carinho especial pela Toyota, mas a S10 também chegou com os dois pés na porta, hein? Olha o tamanho do câmbio, galera. É câmbio para mais de metro, hein? Carro de transferência também. Robusta, peças robustas, pessoal. A proposta é de trabalho, né? S10 LTZ 4x4 2018. Fez uma revisão na concessionária e aí chegou lá e condenaram a pastilha. Mas o cliente é cliente nosso aqui, falou: não, deixa que eu troco lá na Águia. A gente foi lá buscar na concessionária e trouxe aqui para fazer a troca de pastilha aqui.
Sabe quanto que é a pastilha na concessionária, pessoal? R$872 o jogo de pastilha da S10 original. Aí estamos fazendo aqui a troca. Já revisou, mas a gente vai dar uma olhada aí. Deixa eu dar uma olhada nesse cardan. Ah não, não tem graxadeira. Senão eu falar, não lubrificaram no na revisão. Eugênio tá agarrado na orelha da bicha, do bicho aqui, da bicha da S10. É só uma pastilha mesmo, Penny? Eugênio andou nela e ficou louco, carrão. Eu falei, rapaz, nós somos toiateiros. Falou, não, mas quando o carro é bom a gente fala também. Ó, a frentona dela é top, hein? É isso, vamos trocar a pastilha agora. A pastilha, disco tá bom, pessoal, não tem rebarba, não tá ovalizado. Só uma troca de pastilha simples mesmo. Muito irada, pessoal. Caminhonete bonita, caminhonete presença, hein? Estamos avançando nas etapas da revitalização da Hilux 2001. A gente agora desmontou o interior. Demos uma lavada no interior, uma limpada, pessoal. Sabe o que é aquela limpada? Olha, ficou zerada. Tudo dando aquele talento no carro. Tiramos o painel fora. Vamos reapertar o painel. Prendeu o painel, lavou que tinha o carpete, lavou tudo, ó. Tudo limpo. Pessoal, dá uma olhada nesse assoalho, cara. Dá pra acreditar que esse assoalho tem 18 anos de idade? Tem? Dá uma olhada. Olha aqui o parafuso do coxinho de cabine. Zerado, cara. Zerado a cabeça dele aí, ó. Impressionante, né, pessoal? É isso aí. E aqui, turma, na S10 branca, mais uma saga se iniciou, galera. Aquele defeito, foi trocada a válvula, que tava queimada. Essa válvula aqui, ó, foi pedida uma válvula nova. Essa válvula solenóide tá queimada e foi trocada. Mas não resolveu o problema. Agora, como é que explica pro cliente que a peça tava queimada e tinha que trocar? Aí como é que fala isso pro cliente, né? Falou, ó, a peça tava queimada, tinha que trocar ela, mas o defeito não era nela. Mas como o cara já é cliente nosso, ele já vai entender. É, a peça não tava funcionando, pessoal. Ela estava em curto, não funcionava. Essa peça preta aqui, ó, tinha que trocar de qualquer maneira, porque não tinha como deixar uma peça ruim sem saber se era ela.
Mas agora tá dando só em baixa. Em alta, quando você tá com essa S10 em alta, ela não apresenta defeito. Quando tá em baixa, apresenta. Ou seja, se você sair arrancando e já anda e já vai assim por hora e não acontece nada. Se você sai na boa, 30, 40, aí apresenta aquele defeito que vocês viram no vídeo, nos vídeos anteriores. A S10 vermelhona, Hilux, Cherokee. Então é isso aí, turma. Agora eu vou virar de frente, como vocês sabem, pra gente encerrar o BDM. Beleza? Bora lá. Então, pessoal, é isso aí. Sexta-feira, final do expediente. Estamos encerrando mais um BDM, o seu programa preferido de automóveis do YouTube. Para encerrar esse programa de hoje, vamos responder uma pergunta do TDI Diesel. Ele diz assim: Grande Neto, a respeito dos motores a diesel, quais são os fatores mais prejudiciais que levam à quebra do motor a diesel? Em relação à taxa de compressão, os motores de injeção direta diesel têm taxas mais elevadas. Isso influencia negativamente na durabilidade desses motores? Valeu, Neto. Grande abraço. Então, TDI Diesel, a primeira parte da pergunta é sobre os fatores que prejudicam os motores diesel. Um grande fator que prejudica o motor diesel é a parte de bico injetor, que deve estar sempre calibrado. Pois já aconteceu aqui, por exemplo, na oficina, aquele BO da F350. Você conheceu essa história? Clica aqui, ó, que você vai para a playlist daquele serviço. O motor foi montado e os bicos foram colocados, os bicos recuperados, e fundiu o motor. Porque um dos bicos, como eu disse, gotejou em cima do pistão, ou como a gente fala, mijou no pistão e lavou o cilindro. Ou seja, um grande problema em motor a diesel é bico injetor. Mas o que prejudica o bico? Sujeira, ou seja, a troca do filtro de combustível. Qualquer motor a diesel, eu aconselho a troca do filtro de combustível com 5 mil quilômetros, qualquer um. Mesmo que o manual mande trocar com 10 ou 20, eu falo para os meus clientes trocar com 5, que é assim que eu faço na minha caminhonete, por exemplo. Outro fator, principalmente essas caminhonetes que a maioria agora estão vindo turbinadas, é o fato do filtro de ar, muito negligenciado, às vezes até esquecido. Tem um vídeo de um Renault Duster, não é carro a gasolina, não é carro a diesel, ok, mas a falta quer ver esse vídeo do Renault Duster? Clica aqui, ó. A falta do filtro de ar prejudicou o motor, acabou com a parte de anéis do motor. E em relação ao outro fator, filtros de ar de combustível e o óleo, pessoal, a troca de óleo. Manter sempre com 10 mil quilômetros, por mais que tenham óleos, pessoal, que possam andar aí 20 mil quilômetros, óleo lubrificante para 20 mil, para ou mais quilometragem, 10 mil está de bom tamanho, cara. 10 mil é uma quilometragem excelente para você fazer com óleo do motor. E cuidado sempre na parte de arrefecimento, principalmente esses motores com radiador de alumínio, que na Hilux ele tem problemas de 100, 120 mil, o radiador sempre dá um furo generalizado, beleza? E com relação à injeção direta, o motor, quando é projetado, ele já é projetado para resistir ou para suportar o modelo de injeção que vai ser utilizado nele. Ou seja, se vem com injeção direta já é utilizado, indireta já é utilizado. A Hilux igual a minha tem anticâmera, é indireta, mas não é na admissão como carro a gasolina, no anticâmera, no próprio cabeçote. Tem uma anticâmera, o bico injetor entra naquela anticâmera e da anticâmera ela joga o diesel pulverizado no cilindro e pela coletor de emissão entra o ar comprimido no cilindro, que tem, e o motor a diesel, né, tem a explosão e a taxa de compressão bem elevada. Falando em taxa de compressão, a Mazda está desenvolvendo um motor de altíssima compressão, 18:1, pessoal, altíssima compressão, mais do que a diesel, por exemplo. Motor a gasolina está entre 8 e 12, com sem centelha. Elas estão projetando para usar o mesmo princípio do motor a diesel, e a misturar combustível ela entra em ignição ou ela entra em explosão só pela compressão do motor. É a Mazda lá do Japão que está fazendo esse tipo de motor. Vai dar 18:1. É que o motor a diesel não tem vela, não tem centelha. É a compressão que faz a misturar combustível entrar em ignição, explodir.
E nesse motor da Mazda também, estão tentando utilizar esse princípio. Segundo ele, só o fato de não ter centelha, a melhora na queima é tão grande que o carro pode chegar a fazer 25 km por 1 litro de gasolina, galera. Baita tecnologia, não é mesmo? Então é isso aí, pessoal. Qualquer dúvida, qualquer pergunta, vocês podem fazer para nós aí. Estamos aqui para bem servir e responder. E hoje, como vocês viram, um dia especial. O nosso inscrito João Felipe trouxe o carro aqui de Cuiabá, pessoal. Viajou 500 quilômetros. Não que ele veio exclusivamente para isso, mas, não obstante, ainda assim ele tem bastante serviço aqui e trouxe o carro para fazer a troca de óleo do câmbio automático aqui. Ficou muito satisfeito com a troca de óleo. A gente mostrou como é que é o procedimento, fazendo aquela diálise, fazendo a troca. Ele acompanhou tudo. A mãe dele estava aí, filmaram, enfim. Foi bem legal, foi um dia especial. Ele viu aqui, a gente está em reforma, né, pessoal? Ainda não está pronta a nossa estrutura para dar aquele melhor atendimento, a sala de espera e tudo, mas estamos caminhando. Ele gostou do ambiente, gostou de tudo. Então eu faço um convite a todos vocês, os inscritos do canal BDM. Está na região aí? Dá uma forcinha, dá um pulo aí. Aquele inscrito Diogo Micheletti aqui de Sinop. Sinta-se convidado, cara, a vir conhecendo a gente aí. E, pessoal, foi um dia muito bom, recompensador. Um dia animado. Sabe quando anima novamente? Pois é, foi o que aconteceu. Então é isso aí, turma. Gostou do nosso conteúdo? Tá gostando do nosso canal? Então dá um like no vídeo, dá um like, se inscreva no canal, ativa o sininho e compartilhe nas suas redes sociais, pessoal. Tranquilo? É isso aí. Então, para todos vocês, para sua família, aquele abraço e um bom final de semana. Valeu!